isso aí, galerinha. Hoje dia 12/7. Amanhã é dia 13, né? Faria 2 meses que a gente trocou o óleo. Rodamos 20 e poucos mil quilômetros. Passou de 20 mil. Vamos fazer a troca aqui. Tá aí, ó. Motorzão aí do Silver. Positivo. E esse aqui são todos os componentes que a gente usa aí, ó. Esses dois primeiros aqui são filtros do óleo lubrificante, filtro do óleo diesel, filtro de ar e o Mobil Delvac aí, ó, que é para 70 mil quilômetros, mas a gente usa só para 20 mil, né? Todas as peças aí original, ó, OM904 eletrônico, Filterman, Parker também, Rakow. Esse aqui também é o original. E é isso aí, galerinha. Mais uma vez aqui fazendo aquela troca de óleo. Dessa vez, né? Durou 2 meses aí. 20, acho que deu 22 mil quilômetros, se não me engano. Quase 22. Era pra trocar com 63. Tá 64.700. Vou mostrar pra vocês ali daqui a pouco. Positivo. Então são dois filtros do óleo lubrificante, ó, galerinha. Vai um daqui. Vou mostrar pra vocês daqui a pouquinho o outro do outro lado, né? O Rakow troca só o refil, né? Só o filtrinho lá de dentro. Usa o copinho. Vou mostrar lá do outro lado pra vocês verem. Já o outro é aqui, ó. Esse potinho aqui. Ali a caixa de marcha bruta. Vou ver com eles aqui, né? Se já tá precisando trocar o óleo. Não sei com quantos mil que troca. Da caixa. De repente a gente já troca. Aí eu falo pra vocês. Aqui a turbina do bruto. Radiador, intercooler. O MB 1016. Chama. Galerinha, hoje dia 12/7, né? 11:15 da manhã. Ali pra vocês verem, ó, nós tinha trocado dia 13/5, 13/6, 13/7, né? Amanhã faz 2 meses, ó, nós trocou com 43, ia trocar com 63, mas acabei fazendo uma viagem a mais, né? A última viagem de Goiânia, então era pra eu ter trocado o óleo antes de ir lá, mas não deu prazo. Cadê? Aí, ó, 64.708. É, passou 1.708 quilômetros. Agora esse trip aí, ó, nós vamos zerar ele
que a cada 10 mil ele zera. Então a hora que ele zerar duas vezes é a hora de trocar, né? Reiniciar. Sim. Olha lá, ó. 64 mil, né? O quilômetro total e o trip aí é o que nós trocamos aqui, o óleo. Positivo. Aí, ó. Mobil Delvac MX, dia 12 do 7, trocado, arredondei, né, 65 mil, trocar com 85. Troquei os filtros todos, o filtro de ar, o menino falou que nem precisava trocar, que tá novo. Falei, não, vamos trocar tudo, né, trocar tudo. Um filtro de ar aí é, filtro de óleo, R$125, eu acho, 85. Então, aí ó, tudo aí, ó, mesmo preço da outra vez, R$800, 430 o balde de óleo, primeiro filtro ali, 125, filtrinho de óleo também, 48, filtro de óleo lubrificante, 85. Ah, tá, os dois lubrificantes, o pequeno 48, o maiorzinho 85. O Racol e o filtro de ar é o mesmo preço, 125 cada um. Lubripatos é o palco do momento, positivo. Então tá aí, sangue novo na máquina. Partiu, só acelerar agora. Fala comigo, galerinha. É isso aí, vocês viram aí a troca de óleo aqui do Silver, né, com 21.700 km. E detalhe, galerinha, esse valor aqui também eles lubrificam, viu? Lubrificou o caminhão todinho também ali por baixo. Então, assim, há quem diga, né, que é caro, R$800. Eu, sinceramente, viu, não acho caro. Não acho caro. Dessa vez, agora, a troca, né, da última pra essa foi 2 meses, pra gente andar aí os 20 mil quilômetros. Mas eu queria trocar isso aqui, era todo mês, gastar esses R$800 todo mês, viu? Eu queria, né? Sinal que tá andando, sinal que andou. Né? Então, top demais, viu? Só o ouro. Deus nos abençoe agora, mês de julho, agosto, que a gente possa acelerar aí mais e trocar o quanto antes, né? O mais rápido possível. Gastar um mês, até no fim do mês tiver que trocar de novo, é só o ouro. Se der 2 meses também, Deus está no controle, né? Mas é isso aí, fica a dica, tem que cuidar. Né? Coloquei ali o Mobil Delvac MX, que é para os caminhões eletrônicos. Tô levando ali 4,5 litros, né, de reserva, né, que sobra, né, que esse caminhão aqui gasta 15,5 litros. Então sobra 4,5 litros. E como eu já falei para vocês aí que ele é normal ele baixar um óleozinho, né? Então dá agora até a próxima troca. A gente deve usar aí esses 4,5 litros. Aí vocês falam assim, ó, JJ, mas é óleo demais, aí baixa. Mas é normal, né? Diz que é normal, o caminhão baixa, então bora pra cima, né? Não pode é faltar óleo positivo, né? E também são 20 mil quilômetros, né, galerinha? 20 mil quilômetros, né? E a gente faz essas viajadas aí puxadas, né? O óleo esquenta muito, então acredito que é por isso também. Tem hora que eu ando aí no caminhão, é 4 horas, 5 horas direto, sem parar, né? Então, eu acredito que dá um desgaste no óleo aí também, sei lá. Enfim, o importante é que tá tudo certo. Positivo, galerinha. Chegar aqui em casa agora, devo dar um talento aqui no Sonic, positivo. E eu tô querendo ir lá na Michelina Pit Stop também, Pit Stop Pneus, lá faz alinhamento, balanceamento. E é representante oficial da Michelin. Então vou ver a questão dos meus pneus também. Vou chegar lá como quem não quer nada, perguntar a eles se tá desalinhado, desbalanceado. Eles dão uma conferida, né? Porque o pneu tá daquele jeito, pra ver o que eles vão falar. Positivo? Então eu dou notícia disso aí nos próximos vídeos. Beleza? Se você não é inscrito aí no canal, se inscreve, deixa o like, deixa o comentário. E vamos que vamos, hein? Forte abraço, tudo de bom, tchau, obrigado e até a próxima.
Fala comigo, galerinha. É isso aí, vamos que vamos. Continuando nosso vídeo aqui, né? Comecei com a troca de óleo. Caminhãozinho tá sangue novo, filtro todos trocados. Agora tô aqui na porta aqui pra gente dar aquele talento, tirar aquela poeirinha, dar aquela lavada caprichada. Então continua no vídeo aí, vamos que vamos. Dá esse talento aí no Silver, deixando no talento. Bora, bora. Aí ele, ó. Aqui lavando o caminhão, galerinha. A gente lavou aqui, ó. Passou o produto. Cadê o produto? Escorrendo a sujeira. Mostra aqui nossa nova ajudante aqui, ó. Que é a nova ajudante aqui. Maquininha, ó. Pra quem pediu aí que tinha que ter a, o appzinho, ela arrumou uma. Enxaguada ali agora. Vai. Galerinha, voltando aqui, ó, ao outro lado.